cá. Tá nascendo o dentinho dele, tá? Ele tá mordendo. Forte, né? Thank you.
gostoso aí o dedo? Tá gostoso? Tá curtindo meu dedo? Tá curtindo o dedo? Tinta. Ai. Ai. Mordida forte. Que mordida forte. Nossa, sujamos tudo. Se sujamos tudo. Se sujamos tudo. Se sujamos tudo. Não dá pra pintar com ele, não. Nós se suja tudo, né? Nós se suja tudo. Se sujamos todo. Calma aí. Opa! Ó, mini pintor aqui, ó. Dá tchau aí pro pessoal. Fala tchau, pessoal. Aí, a câmera aí. Fala tchau. Dá tchau. Tchau. Depois eu continuo que não dá, pessoal.